Evangelho do dia, Mateus 16, 19. Por que Jesus Cristo deu a Pedro as chaves do reino celestial? Evangelho de hoje, dar-te-ei as chaves do reino do céu. O que ligares, pois, na terra, será ligado nos céus, e o que desligares na terra, será desligado no céu. Por que que Jesus Cristo deu a Pedro as chaves do reino celestial? Em Mateus 16, Jesus Cristo disse a Pedro, dar-te-ei as chaves do reino dos céus. O que ligares, pois, na terra, serei ligados no céu, e o que desligares na terra, será desligado nos céus. Por estas palavras, podemos ver que Pedro foi louvado por nosso Senhor. Então, por que que Jesus Cristo louvou a Pedro e deu as chaves do reino celestial a ele, em vez de dar aos outros discípulos? Se soubermos o motivo, seremos capazes de encontrar o caminho de ganhar o louvor do Senhor com a experiência do sucesso de Pedro. Conforme registrado em Mateus 16, do 3 ao 16, quando o Senhor Jesus perguntou a seus vários discípulos, quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Alguns deles disseram que ele era São João Batista. Alguns disseram Elias. Alguns disseram Jeremias. E apenas Pedro disse, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. A partir disso, podemos ver que entre os 12 discípulos, apenas Pedro sabia que o Senhor Jesus era o Messias vindouro e Cristo, e que vinha do Espírito Santo. Não importava como os fariseus condenaram, atacaram e julgaram Jesus Cristo. E ele não foi enganado, mas seguiu Jesus Cristo o tempo todo. E podemos ver que Pedro tinha verdadeiro conhecimento de nosso Senhor Jesus, exatamente como Pedro buscou conhecer nosso Senhor e amá-lo. A palavra de Deus explica esta verdade muito claramente. A partir destas palavras de Deus, podemos ver que Pedro desejava conhecer nosso Senhor. Quando ele estava em contato com nosso Senhor Jesus Cristo, ele observava cada palavra e ação sua. Em nosso Senhor Jesus Cristo, ele viveu muito do ser de sua divindade. Por exemplo, suas palavras são cheias de autoridade e de poder. Ninguém é capaz de fazer a sua obra. Ninguém possui sua misericórdia, amor e paciência, sua tolerância para com o homem. Além disso, pelas diferentes maneiras como o Senhor Jesus tratou as pessoas comuns e os fariseus, Pedro pôde ver a sua santidade e justiça, e as revelações e vivências de nosso Senhor são todas coisas positivas que podem trazer luz ao homem. Isso despertou o seu amor por nosso Senhor. Ele tomou nosso Senhor Jesus como um exemplo, e tinha consideração pela sua vontade e tinha a maior lealdade a ele, pastoreando as igrejas e propagando o seu evangelho. Devido à sua busca, fielmente, Pedro pôde obedecer a Deus até a morte e amar a Deus ao máximo e ser pregado de cabeça para baixo na cruz por amor de Deus. Jesus Cristo favoreceu a sua humildade e calibre e sua busca pela crença em Deus. E saiba que ele era o mais digno de sua comissão e confiança. Portanto, Jesus Cristo deu as chaves do reino celestial a Pedro por meio disso. Nosso Senhor também estava nos dizendo que Pedro era uma pessoa segundo o coração de Deus e que sua busca era louvada por Deus. E se quisermos entrar no reino dos céus, devemos imitar São Pedro e buscar conhecer a Deus e amá-lo, praticar as suas palavras em nossas vidas e ser pessoas que amam e conhecem a Deus. Só assim
Podemos herdar a promessa de Deus e ter a oportunidade de entrar no reino dos céus. Vendo isso, amigos, vocês agora sentem as boas intenções de Deus. Então, estude a palavra de Deus e se torne uma pessoa que conhece e ama a Deus.